cara, estamos chegando aqui na capital sergipana, Aracaju. Aqui é Socorro, mas já perto de Aracaju. Aracaju é grande, né, galera? Aqui na entrada de Aracaju, município de Socorro. E aqui tem a Tarissole. E você entrando à direita vai para Maceió e Recife. Viaduto. Lá na frente você entra também para Boa Luz, pegando a estrada Itabaiana.
corte fiscal. Petrox BR. BR-235, galera, aqui já chegando de Aracaju, saí da 101, peguei a 235, que liga aqui Aracaju, né, Itabaiana, Frei Paulo, muitas cidades por aí, Careira, por aí se vai, Queremoabo, capital da guerra, Canudos, Mendegói se vai, Juazeiro, Petrolina, começa aqui mesmo. Oficial de Aracaju, galera. Tem um atacadão. Pegar o viaduto e pegando a avenida Oswaldo Aranha, do meu amigo Nando, né, peça e acessório da melhor qualidade de última geração para equipar o teu caminhão. Fala lá com o Nando, que ele resolve o seu problema e dá uma promoção. Os montadores são qualificados. Meu amigo Buiú, eletricista, Corbe, montador, Cabral. Essa galera aqui arrocha, mas não afrouxa. Escutador qualificado aí na Gilson,
equipadora, peça de acessório da última geração para equipar o teu caminhão. Beleza, galera? Aí fala do Gilson aqui na Nando e Gilson, né? Gilson, gerente geral, empresário qualificado. Você saindo de Aracaju, antes do Mix Mateu. Aí você encontra uma paradinha lá e aqui no teu carro aí. Equipado aí no teu carro aí, no teu caminhão, para ficar bem qualificado. Então fala com o Nando da Gilson Som. Beleza então, galera? Fica aqui no Oswaldo Aranha. Você sair da Oswaldo Aranha na sua retaguarda à direita. Pare lá que ele vai deixar seu caminhão qualificado. Chique e bacanizado. Fala com meu amigo Nando, é Gilson. E a equipe é ele, viu? Beleza então, galera? Valeu. Agora vem só, fica na BR, velho. No meio da avenida. Só atrapalhando. Fênix, estacionamento, tudo pra você, da melhor qualidade, galera. Não esqueçam, galera, se quiser anunciar aí seu prefixo, seus hotéis, suas casas comerciais, pode ligar aí. A gente faz uma parceria no canal. Aí é o 988-988-527366. A gente assinar uma parceria aí, galera, beleza? 9, agora 8852-7366. Pra gente divulgar o seu prefixo. Porque na minha volta só escapa quem é boa, galera. Então vamos divulgar aí. Pelo canal aí. Do Rei do Universo. Vamos divulgar aí no cenário nacional seus prefixos, beleza? Thank you.
né, galera? A gente tá tirando ali um carrinho, deixa eu tirar o carro da frente ali pra gente. Cachaça aqui, suco. Beleza, galera. Valeu.